Apresentador de novo, me resta com o amado Cristian. Com vocês, amado Cristian. Não, não, sou, você não vai, não vai dar pra gravar. Vai filmar. Olá, boa tarde, SENAC. Está começando mais uma edição do SENAC Balança. Hoje é dia 21 de setembro de 2010 e a gente hoje nós vamos falar sobre boa convivência no trânsito, boa convivência, principalmente aqui no SENAC. Vamos juntos aqui para a tela, vamos com imagens mais exclusivas da reportagem preparada pela 172 na tela. Está na agulha? Não está na agulha? Então vamos esperar ir para a agulha. Agora sim, está na agulha ou na tela? Balança. Tira a imagem, por favor. Tira a imagem. Tira o áudio, tira o áudio. Zero áudio, por favor. Operador de vídeo aqui, zero. Vamos imagens agora exclusivas. Olha só. Atitude incorreta de pedestres e principalmente motoristas. Olha só, parando em cima da faixa, isso é um absurdo. Vamos acompanhar mais imagens. Olha só, agora uma moça com carrinho de bebê. Olha só, ela está tendo que passar fora da faixa. Vamos acompanhar mais imagens. Agora, motoqueiro, olha só, bonitão. Olha aqui, vão dar para trás. Agora, imagens exclusivas também. Está poucos pulando o roleta. Vamos acompanhar mais imagens. Vamos acompanhar mais agora o plano de agora a câmera fiz aqui, ó. Essa imagem é de um da boca dele do Senai. E olha só, isso aqui também acontece com o pessoal do Senai. Atenção, pessoal do Senai, tá me ouvindo? Presta atenção nessas imagens, hein? Vocês não podem fazer isso. Olha só, como? Olha, cara, fiz a imagem daqui a pouco, olha. Não, roda, roda. Para. Olha a cara de constrangimento dessa mulher tentando passar e impede a mochila, impede que essa mulher passe. Provavelmente é uma desculpa. Tem gente aqui do Senai que faz isso. Tem gente aqui do Senai. Eu já vi gente do Senai que faz isso. Isso é uma desculpa. Você tem que tomar mais vergonha na cara e colocar a mochila na frente, ou senão pedir alguém para segurar. Não interessa. Mas você não pode tampar o corredor. Você não pode impedir que pessoas passem no corredor. Vamos acompanhar mais imagens. Pode rodar. Olha só, agora o senhor tentando passar também, né? Olha a dificuldade que nós vemos nessas imagens, a dificuldade que as pessoas têm em passar pelo corredor dos transportes. E agora uma atitude incorreta também de um motorista. Olha só, ele vai sair daqui a pouquinho, ele está estacionado em um local de pedestres na calçada. Agora ele está saindo. Fiz a imagem, olha a placa desse caboclo, fiz a imagem, volta a imagem para mim. Olha a placa desse simpático aí, ó. Volta, fiz a imagem. Olha aí, olha a placa MTN-2307. Não é isso? Vai passando, pode passar. Vamos prestar mais atenção na tela, imagens exclusivas. A turma 172 preparada essas imagens exclusivas. Vamos ver agora uma pedestre atravessando um local inadequado e outro carro fundo também, né? Agora, ó, vai colocar as imagens e ela vai atravessar. Olha só, a rua, uma avenida movimentada aqui de Vitória. Vamos acompanhar ela. Ela atravessa e aí as imagens, ó, ela atravessando fora da faixa. Agora, essa aí é a melhor, o bonitão ali, olha para um lado, olha para o outro. Essa tá na câmera nervosa do SENAC Balança. É, bonitão, ó, voltou na moto agora. Atenção, ele vai ligar a moto, vamos acompanhar.
E olha lá do outro lado, lá também uma moto parada em local inadequado. Agora sim, olha, tá saindo, vamos ao boné. É, então olha pra câmera, bonitão, vamos lá. E agora, fiz a imagem. Se encontra nesse auditório alguém que faz atitudes inadequadas como essa que nós estamos vendo na tela do SENAC Balança, não é isso? Não, o gordinho é... Então essa mensagem que a gente queria deixar para vocês, e sucesso aí para vocês também, a gente já está saindo.